Tamanho de uma formiga e vira um, um, um uma cigarra, acabaria. É, porque você pensa, já tem tanto problema, o que, que eu vou ligar para isso? Eu acho que a, a, é o que eu tava falando com a Nélia: não é a pessoa se adaptar ao ambiente, o ambiente adaptar a essas pessoas. Uhum. Quando a pessoa cega chega, deveria ter sinais, assim, ondulações no chão. É. para mostrar para ela dificilmente você vai achar uma igreja que esteja adaptada Tada. para as pessoas porque a gente só pensa em adaptar uma Bíblia de igreja dessa é, por exemplo, forma uma rampa na porta da igreja pra... é, é, ela isso, passar é muito pouco isso né? tem só uma tem Bíblia pra quem... Quem não tem sinalização exato não tem sinalização e aí isso começa do púlpito porque não tem jeito se não for direcionado pelo líder Uhum. né esses tipos de assuntos e algo tal, a se pensar né é, a gente, é algo que a gente precisa provocar o pensar no, uhum. porque a gente quanto igreja a gente leva tudo para um tabu aí não podemos falar isso porque isso não é do campo da igreja tá a gente tem que deixar lá a fora para os profissionais né? não <laughs> nós eu, eu você não vai eu posso né se eu fosse ter outro filho não é não, eu não vou mais mas assim, se eu tivesse outro filho eu podia ter um filho autista ou eu podia ter um filho com todd Pode, é, é, é difícil tanto quanto. É, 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 porque é uma criança que ela não consegue ouvir, não. E ela te enfrenta em qualquer lugar. E é algo que ela desregula e ela te bate publicamente, ela grita publicamente. E esse sujeito que está ali, esse pai, essa mãe, às vezes se vê numa condição. A gente tá falando de agressão vergonha. física. Tá às vezes de... a pessoa fica, uhum. fica com, com vergonha. vergonha. E aí a pessoa da igreja. Aí a gente não pode levar para a questão da espiritualidade, aí o sujeito tá, né, com questões tem, tem, é, espirituais. Tem, uhum. né, tem mães que, precisa... o fato de o local, às vezes não estar tá preparado, Tem mães fica. que ficam assim. Ah, eu não vou sair com meu filho hoje. Fica uhum. nessa igreja. Olha, não não tem adaptação. Olha, eu vou dizer que muitas coisas. Eu vou porque eu sei que eu tenho que ir. Porque, principalmente assim, quando tem que viajar, retiro, eu tenho que levar toda uma estrutura para o José. Em relação à alimentação dele, que vocês já sabem. Sim. E a gente, quando organiza, assim, a gente não pensa nisso. É, é, se eu não quisesse ter trabalho, eu não iria, <laughs> sabe? Uhum. Eu penso assim, se eu não quisesse, eu quiser ficar. Mas eu vou porque é importante para ele. Exato. Entendeu? Então, eu tenho esse pensamento de que tenho que fazer porque é importante para ele como mudanças, por exemplo. O, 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 o José não suporta tocar o leite na boca dele. Então, era mamadeira, da mamadeira foi o copo de três furos para passar foi um sacrifício para passar hoje para o copo, depois para passar pro canudo foi outro sacrifício. Hoje ele está tomando leite naquele copo é, squeeze, né? Que, que faz assim com água. Que ah, sim, aham, uh -huh, sim. Ele só toma leite naquele copo hoje. Mas saiu da mamadeira. Sim, Olha só olha o progresso. Produção. Então, mas isso eu fui falando. Agora você vai aqui. vão tentar esse. Tinha um dia que ele não tomava nada, porque falava que estava ruim. Então, isso a gente faz, eu não vou falar que. A gente tem vontade de ir a todos os lugares? Não. Porque tem lugar que a gente fala, eu vou ter trabalho. Mas eu vou por causa dele. Uhum. E outra coisa, uma coisa na igreja que a gente poderia melhorar muito. Eu lembro que depois disso tudo que eu passei, quando o José deitava no chão, no tapete não sei se vocês lembram disso no meio da igreja, no tapete Sim. verde, uhum. o vermelho da igreja aí ficava deitado. Eu lembro. Aí, aí o Dorival me ficava Juliano, deixa ele sentado. Eu... Ele quer ficar deitado, deixa ele, entendeu? Que o que eu passei não me não ligar porque Sim. as pessoas estão pensando uhum. se ele quer ficar deitado e isso está sendo bom para ele, ele está indo para a igreja apesar de eu vou deixar, Sim. entendeu? Quem quiser reclamar pode reclamar, que eu não tô estou nem aí. Então eu acho que uma das coisas é a gente evitar o olhar para essa criança que age diferente na igreja. Uhum. É isso. Né? aí. Essa é a conscientização uhum. que a gente precisa é. olhar que esse sujeito tem. É, é, não, tantas e, questões como é, a gente também. E o que eu tô é, falando é evitar uma criança tá berrando lá atrás. Todo é, mundo. É, é, olha, né? mano. É. Quebra o pescoço. Coitada dessa mãe. Deixa eu, um de... <laughs> eu verdade, como ministra olha só. Você vai ter essa experiência porque é impossível seu filho não chorar <laughs> na igreja. Né? Não tem jeito, criança chora. Mas, cara, você quer uhum. ver uma coisa que me mata, às vezes. É, é, às vezes a gente chega em alguma igreja, né? Que eu já fui ministrar em outros lugares e tal. Uhum. E às vezes você chega assim, gente, vamos tirar as crianças, vamos tirar as crianças porque estão ocupando ou o lugar dos membros adultos, ou porque as crianças estão é, falando, brincando, como que se não fossem seres que pertencessem à igreja. <laughs> é, e a gente precisa entender que são seres que não se controlam. A gente que é adulto, não se controla no culto. E aí a gente quer que a criança sente como nós. É. Né? Não tem jeito, a gente Isso. precisa se adaptar como a igreja. Sim. Lá na minha igreja especificamente, é, nós temos, já tivemos. É, quatro crianças atípicas. E é um desafio. Por quê? É, era tipo assim, 40, 50 crianças por sala. E eu tenho um atípico ali. E por mais que você tente... E aí é um desafio mesmo para a igreja. Por... Porque a gente trabalha com trabalho voluntário. E a gente tem dificuldade de capacitar biblicamente... Esses sujeitos que é iam nos treinamentos... Ser devoto a, a compreender a própria, a, a própria, a própria fé para poder transmitir corretamente para as crianças. E aí eu viro para esse voluntário que às vezes tem, é, e treinamento é de que, gente? De sabe, de que todo mundo <laughs> quer ficar em casa. Aí você uhum. fala só, olha, tem um treinamento para criança típica na igreja. Você vai contar no dedo quantas pessoas vão, isso já Sim. aconteceu, e a gente tenta lá na igreja a a gente já tem um, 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 um conversar sobre isso muito antes de curso, porque eu sempre gostei de trabalhar o seguinte: ah, essa criança chegou, ela bate, vamos ter paciência para compreender como ela funciona, uhum. porque a gente não sabe o que essa criança vive em casa, quais são os enfrentamentos, se ela tem questões próprias que são delas, então a gente precisa olhar para essa criança, qual é a necessidade dela dentro da sala, e aí a gente aprender a manejar. Nós temos que aprender a manejar essa criança, porque se todo mundo for diferente, nós vamos botar o quê para sentar com a mãe? É. Vai lá Vamos pra entregar pro filho. A gente vai se adaptar. E as meninas, né, o, o grupo lá que trabalha comigo, tem dificuldade. Eu falei assim: Poxa, né, hoje foi difícil. O sujeito andou, bateu palmo, fez não sei o quê. Papai, papai. Eu tenho uma criança, amo ele. Queria que ele estivesse até ouvindo, é né, O Kaique, sei que eu posso falar. É, ele é autista, ele já tem 14 anos, ele ama o Mapa Mundi. Tudo que você perguntar de país pra ele, ele sabe muito inteligente Legal, né? massa, bacana mano. conversa ele é autista leve né é, ele interage mas ele no meio do culto assim às vezes a gente estava lá naquela linha de raciocínio ele ele ficava de pé batia palma e começava a dançar e aquilo as crianças fossem... olha deixa ele ele continua então ele levantava e sentava se então, irregular uhum. Não tem problema nenhum, isso mesmo, eu fui Bacana, você dança bem para caramba, Jesus tá gostando. E vamos continuar com a lição. Então, assim, eu preciso ter esse olhar diferente. Uhum. Né? Não é todo mundo, não, mas não. as meninas já foram. A equipe lá já foi se adaptando, porque, né, chegou uma criança aqui. Mas não no sentido assim, ah, chegou um diferente. Não. Vamos orientar as meninas? Uhum. Então eu vou lá e falo assim: olha, o comportamento padrão é esse se desregular. Chama. Que aí a gente vem, chama o pai para a gente entender como essa criança funciona, uhum. para na próxima vez que vier a gente saber como lidar, porque a gente também não vai querer que a pessoa, na primeira vez, se adapte, né? adapte àquilo ali.